Fala galera que curte o PC Effect, 5 problemas que as RDNA 3 até agora estão apresentando e que vocês precisam acompanhar, mesmo que vocês não queiram comprar as RX 7900 XT e XTX, que são muito caras. Esses problemas todos podem ser corrigidos ao longo do tempo, podem não significar nada e não se desenvolver, mas podem também estar vindo nas RX 7600 XT e 7700 XT, que provavelmente você também pode estar interessado. Então, é muito importante você acompanhar esse vídeo e, lógico, se inscrever no nosso canal e já deixar um like. O primeiro problema é relacionado a software. A AMD não consegue se desvencilhar dos seus problemas históricos de driver que já ficaram no... Imaginário popular, a galera já simplesmente não consegue mais desassociar a AMD de problemas com drivers. Mas sinceramente, aqui no PC Facts, durante todo o review que a gente fez dessas duas placas, nós não tivemos problemas nenhum. Agora, isso pode ser porque a gente não fez testes com overclock e nem com FSR, que são os dois itens mais reclamados. Pelos testers ao redor do mundo. O pessoal do PC World, por exemplo, estava reclamando que os testes que eles fizeram com FSR balanceado em alguns jogos estava dando muito problema, como crashes, por exemplo. Já o canal de Jay-Z2Sense, ao tentar fazer overclock numa RX7900XTX referência, verificou que, dependendo do clock que eles alcancem ou dos clocks que eles arbitrariamente coloquem na placa de vídeo, a GPU começa a derrubar o clock da VRAM. Então, você passando de 3.000 MHz na GPU, automaticamente o driver da AMD na aba de overclock vai reduzindo o clock da VRAM. Isso pode ser algo, digamos que, protetivo, para garantir que a placa se mantenha no consumo target, no power target dela, no alvo de consumo máximo, mas, ao mesmo tempo, é algo que não é esperado como um comportamento normal de uma GPU. O que era esperado era que crechasse. Interessantemente, quando ele fez os testes com uma power caller, foi exatamente isso que aconteceu. Toda vez que ele subia arbitrariamente o clock da GPU, simplesmente a VRAM se mantinha, mas o jogo crashava, ou o benchmark crashava. Já na referência, toda vez que ele fazia o overclock na GPU, o clock da VRAM caía, não tinha crash, se mantinha o TDP, mas a performance era uma porcaria. E aí fica o questionamento se isso é um problema de software, se isso é um comportamento normal da referência que não é replicado pelas parceiras A e B, ou se isso é até uma nova forma de fazer overclock. E você dizer assim, não, vão ter workloads, cargas de trabalho, que realmente vão fazer jus a um clock muito mais alto e que não necessariamente vão precisar de clock de VRAM. E aí, esse overclock permitindo que você consiga um clock bem alto na sua GPU sem precisar overclockar a VRAM ou sem precisar tanto de velocidade de transferência, simplesmente faria sentido, mas isso... É mais um detalhe que a gente precisa acompanhar. Aliás, é interessante dizer que, com essa questão dos decoupled clocks, em que há uma diferenciação entre o shader clock e o front-end clock, a AMD consegue economizar energia, teoricamente, fazendo com que apenas o clock permaneça alto se você estiver usando aquele tipo de frequência, se você estiver utilizando aquele tipo de operação. Só que, ao mesmo tempo que isso pode facilitar. Uma economia de energia, isso pode fazer com que o overclock seja um pouquinho diferente. E aí, essa nova forma de trazer essas opções é que pode estar fazendo toda a diferença e trazendo essa dificuldade é, demonstrada pelo j 200 Mas esses decoupled clocks eles me remetem ao segundo problema: a eficiência energética em determinadas situações. Era esperado que as RDNA3 tivessem uma excelente eficiência energética e isso não necessariamente se demonstrou. O problema nem é a eficiência energética quando ela está em 100% de carga. O problema na verdade é quando ela não está em 100% de carga. Em situações como gargalo de processador, que não é algo que vai ser. Raro em se tratando de placas desse nível de performance, principalmente se você usar em 1080p e 1440p, em casos de V5, você está jogando em 4K, a placa gera 90 fps, mas o seu V5 está capando ela em 60, é um caso de limitação arbitrária da GPU, mas porque você não faz questão de ter 30 fps a mais, porque o seu monitor atualiza em 60. Nesses casos, e em alguns casos de video encoding ou de trabalhos muito simples para essa GPU desse tamanho, a eficiência energética dela piora bastante. Significa que ela aumenta o consumo quando está em baixo uso? Não, pessoal. Tem muita gente confundindo isso. O consumo, evidentemente, reduz, porém, não reduz na proporção que deveria e, muito menos, consegue ser comparável ao consumo que uma Ampere, que uma Ara Lace está conseguindo na mesma situação. A AMD perde eficiência energética toda vez que você limita a GPU, o que pode ser ocasionado pelos decoupled clocks, ou seja, quando você está usando muito um tipo de operação, o clock se mantém alto e o consumo também se mantém alto, mas isso deveria ser para trazer eficiência e não o contrário. Também algo a ser investigado, a ser desenvolvido e que a gente vai estar tá acompanhando. E é por isso que eu estou fazendo esse vídeo. A gente precisa que você esteja ciente para que você acompanhe isso com a gente. Um outro detalhe importante, agora mais atrelado à parte física de cada placa, é a inconsistência entre exemplares. Um exemplar, pessoal, uma sample, ela é exatamente, ou pelo menos teoricamente, a mesma placa. Então, eu tenho uma sample de RX 7900XTX, o eu tem uma outra sample, uma outra exemplar, assim como o Adrenaline. Teoricamente, elas são exatamente a mesma placa. Mas a mesma placa, o Cap Frame X também tem, assim como o Andreas Skilling também tem. Só que a do Andreas é de review, a minha é de review, as dos canais aqui do Brasil são de review e a do Capframe Max não é. Mas houve um reporte dele que a temperatura do T junction da Verham estava batendo 115 graus, o que é 17 graus mais quente do que a temperatura que eu tenho aqui. E daí surgem diversas teorias, que não há um controle de qualidade decente por parte da MD no que tange à fabricação dessas referências, ou pior, que exista um controle apenas para as placas que vão para review, para que elas possam ter uma performance melhor, uma performance térmica melhor, ser melhor analisadas e revisadas e a que o consumidor compra e chega na casa dele seria diferente. Essa aqui é mais uma polêmica. A-Zero Stepping. Tá tudo bem, é um nome complexo pra caramba, estranho, diferente, né? Mas isso aqui é mais uma teoria do que necessariamente um problema. A AMD lançou as RDNA 3 com um chip. com... Zero stepping. O que significa que esse é o chip sem nenhuma revisão. Isso acontece quando basicamente todo o pessoal de arquitetura e engenharia da MD ou de qualquer fabricante que trabalhe com silício tinha um target, um alvo de performance e rendimento de recursos que o primeiro chip, a primeira revisão, a primeira tentativa deu tudo certo. Tudo certo assim, pessoal. Alguns recursos são colocados no chip, algumas performance extras são tentadas, mas eles tem uma métrica, uma meta. Se eles chegam nessa meta, está aprovado até para que eles não precisem refazer tudo de novo, refazer todo o processo, revisar aquilo para ganhar uma performance que é de uma meta já batida. Então, acontece sim, vez ou outra, de você colocar um recurso naquele chip que você acaba não usando, mas aquele recurso está lá para que você comece a testar internamente. No caso específico da MD, internamente no grupo Radeon, vamos pegar essa RDNA 3 aí, colocar um tipo de recurso que não vai ser oficialmente divulgado e nem vai ser habilitado para o usuário final, mas que a gente quer usar para testar para ver se a gente usa numa próxima geração. E vários recursos são colocados nessa RDNA que não estão habilitados. Houve até uma especulação de que o Shader Prefetching da RDNA 3 não estaria habilitado apesar das promessas da MD. Só que a AMD já informou que está tudo habilitadinho, tudo bonitinho, que alguns outros recursos não estão habilitados, mas que isso é absolutamente normal, uma prática absolutamente normal. Eu preciso lembrar vocês que RX 5000, RX x teve chips com a zero stepping, ou seja, sem revisão nenhuma. Isso sim é de uma competência muito grande, ou digamos assim, de uma exigência menor de meta, né? Que eles conseguiram cumprir, então reduz o custo. E aliás, é bem provável que inclusive a AMD tenha conseguido um custo reduzido porque conseguiu lançar uma placa logo com a primeira revisão. Outro problema que vocês devem estar sentindo aí em casa é com relação à disponibilidade. Dessas placas. Infelizmente, nós já tivemos disponível aqui no Brasil a RX 7900XTX e a XT por R$ 8.899 e R$ 7.999 na loja do Richardson, mas era pré-venda para entrega em 25 de janeiro. Então, nós estamos falando de mais de um mês de diferença entre o lançamento. E você conseguir essa placa em casa no Brasil. Algo totalmente diferente do que aconteceu com a 4090 e com a 4080. A 4080, inclusive, está disponível em qualquer loja aqui no Brasil, você recebe imediatamente sem pré-venda. Claro, preço absurdo, mas é isso aí. Esses cinco problemas que cercam a RDNA3 precisam ser resolvidos ou pelo menos precisam ser dirimidos. A gente precisa verificar se isso realmente vai se tornar algo sério impeditivo de você comprar essa placa, apesar de que eu acho que o impeditivo mesmo está sendo o preço. Mas a gente precisa verificar como que isso evolui. Infelizmente, por conta da disponibilidade baixíssima, seja para reviewers, seja para o público mesmo, a gente não vai conseguir fazer uma massa grande o bastante para a gente poder mensurar a quantidade de pessoas que pode ou não ser prejudicada por cada uma dessas situações que a gente expôs aqui no vídeo. Como a 4090 teve uma certa aceitação e uma quantidade de venda relativamente expressiva, a gente Conseguiu mensurar quanto de 4090 teve problemas com adaptadores ao ponto de concluir que aquilo ali era um caso extremamente específico, raro e sabe, uma outra ocasião que aquilo vai se suceder, ao ponto de poder tranquilizar qualquer dono de 4080 ou de 4090 de que não vai haver problema nenhum você usar a sua RTX com aquele cabo adaptador. Porém é importante frisar que vocês precisam prender tudo bacaninha para que não haja problema e é essa a importância. Da imprensa, da mídia, de canais como o Facts. Tá bom, pessoal? Então não se esqueçam de deixar o like, comentar no vídeo o que vocês acham desses problemas, se eles são de fato impeditivos ou não, e se inscrever no canal para os próximos vídeos.